Olá pessoal, Clamod Game na área. Hoje eu quero fazer aqui para vocês um vídeo bacana, um vídeo diferente, mostrando para vocês essa máquina aqui que eu montei, tá bom? E com uma pegada diferente. Mas antes da gente começar esse vídeo, galerinha, queria pedir para vocês: ei, se inscreve no canal aí, deixa o seu like, é muito importante para o nosso canal crescer. Quando você dá o seu like, é muito importante, o YouTube entende que você está gostando do YouTube e ele começa a compartilhar, recomendar os nossos vídeos de uma maneira melhor, tá? Então, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para todas as vezes que a gente postar vídeo, você ser notificado. Olha só esse gabinete aqui da Alienli, gabinete full tower, o gabinete topo de linha da Alienli, ele prateado, com os detalhes preto em preto lá dentro, na parte interior, tá? Já vou pegar aqui o ângulo da câmera e vou melhorar aqui para vocês estarem vendo como é que fica esse gabinete, tá bom? Então, galerinha, olha só que espetáculo que eu montei essa máquina aqui. Tudo branquinho, com os fanzinhos branco, os cabos sleeve, tudo branco, tá? Infelizmente, eu não tá tendo no mercado, gente. O Watercooler de 360 da linha ali branco não tem, pode pesquisar aí que não acha. E eu coloquei ele, mas eu confesso para vocês que eu, para o mod game, assim, não ficou tão ruim. O Watercooler aqui de 240 mm. É claro que o de 360 ficaria, mas o de 240 não ficou ruim. Cara, não tem diferença de Watercooler para 240, 260. Eu vou fazer um teste, vou comprovar isso para vocês na prática, um vídeo aí, tá? Então, olha como é que ficou essa máquina aqui para vocês verem, tá? Vou colocar aqui, deixa eu mudar aqui, gente, para vocês verem. Então, olha aqui, pessoal, para vocês verem. Olha a parte frontal. Esse gabinete ele tem um LED aqui, gente. Eu não gosto desse LED. Eu desligo ele, tá? Mas ele tem um LEDzinho aqui. Eu que deixo desligado mesmo, não gosto. Já é muita informação lá dentro, então mais aqui eu não gosto, tá? Sincroniza com a placa-mãe, com tudo, é um gabinete perfeito, tá bom? Então, tá aqui, galerinha. Essa aqui é a parte frontal dele. Olha como é que fica para você ver lá as suas peças lá dentro. Eu achei fantástico esse gabinete aqui, porque ele é todo prateado, com a parte preta lá dentro e dando um destaque com as peças tudo branca lá dentro, watercooler, fan, os cabos sleeve. Esse gabinete ele vai combinar bacana com placa de vídeo preta, com placa de vídeo branca, tá? Prateada, vai ficar um espetáculo aí. Então, vou mostrar para vocês agora aqui ele sem os vidros, tá? Sem as proteção aqui dele, para você ver, galerinha, como é que ficou esse gabinete. Então, pessoal, olha só como é que fica. Eu vou falar para vocês, não sei o seu gosto, né? A gente sabe que nem todo mundo compartilha do mesmo gosto, tá? Mas olha só, galerinha, olha como é que ficou esse gabinete. E outra coisa, eu tô com as fãs aqui, pessoal, mais simples da linha ali, não é as fãs topo de linha. Olha só, gente, o tanto que ficou bonita, o design aqui da bomba. Eu não quis colocar aqui o in-min aqui na bomba do Watercooler, né, prateadinho que tem. Eu prefiro deixar com o nomezinho Lian Li. Galerinha, olha só a posição aqui, gente. É claro que o Watercooler 360 fica melhor, mas o de 240 me surpreendeu, tá? Olha só aqui com a placa de vídeo na vertical. Gente, melhor suporte vertical do mundo, que é o Cooler Master, modelinho V3 aí, ó, tá bom? Da Cooler Master. Galera, um espetáculo. Um espetáculo mesmo. Então, olha como é que ficou os detalhezinhos dessa máquina, as fanzinhas, aqui o watercoolerzinho aqui em cima. Galera, fica um gabinetezinho que eu vou falar para vocês. Dá prazer, dá muita alegria de você ver uma maquinazinha assim bem montada, bacana, tá? Infelizmente não temos o watercooler de 360. Então, gente, para mim foi uma experiência bacana, e eu vou montar agora outra máquina, agora um Cooler Master também com a mesma pegada, só que tudo da Cooler Master, tá bom? Um gabinete Cosmo C700M, tá? No mercado, um gabinete tá de quase R$ 4.500 aí, tá, pessoal? Então, vou montar aqui para vocês verem também em breve. Mas olha só, galerinha, o tanto que ficou bonitinho. Então, eu confesso para vocês que eu gostei muito, tá bom, pessoal? Então tá aqui, tá, pessoal? Esse aqui era o vídeo que eu queria fazer para vocês, mostrando para vocês uma máquina bacana, uma maquinazinha game aí, fantástica. Gostei muito, gostei da experiência com essa máquina aqui, tá? Essa maquinazinha aqui eu já vou estar vendendo esse gabinete,
Vou estar, igual estou falando para vocês, vou estar montando agora o gabinete Cosmo, C700M da Culemarce, o gabinete topo de linha deles. E vou falar para vocês, gente, vai vir uma máquina muito bacana para vocês verem como é que nós vamos deixar ela dentro, né, aqui a máquina de bancada do canal para o Mod Game, tá bom? Então, galerinha, qualquer dúvida, qualquer pergunta, deixa as perguntas aí no comentário que a gente já responde, tá bom? Um cheiro no pé do canguru de vocês e até o próximo vídeo, galerinha!